A equipe operacional da Denarc em Pato Branco executou mandados de busca e apreensão pela operação Malha Fina. A delegada Franciela Albeton falou sobre o resultado da operação em Pato Branco, que teve êxito nos alvos propostos. Essa operação malha fina e é coordenada pela equipe da 19 Subdivisão Policial de Francisco Beltrão. É, o núcleo de tráfico aqui de Pato Branco, a Denarc, a, prestou apoio aos levantamentos de local, identificação dos alvos identificados que atuavam aqui na cidade de Pato Branco. Com esse trabalho, é, a equipe coordenadora. Com Conseguiu é, mandados de busca e apreensão para esses alvos, que foram hoje cumpridos aqui pela equipe da DENARC. Com o apoio dos policiais civis da subdivisão, aqui da quinta subdivisão, da Delegacia da Mulher e da Delegacia de Palmas, é, os cinco mandados foram cumpridos nessa madrugada, resultando em uma prisão em flagrante por posse ilegal de munição de uso restrito, inclusive munição de fuzil, e um termo circunstanciado por ter sido localizado em um pé de maconha. É, com a conclusão, esses, essas informações são enviadas para a equipe coordenadora, que dará o andamento necessário. Aproveitando a oportunidade, um êxito muito. Grande né, na apreensão, prisão de pessoas ligadas ao tráfico de drogas na região. Sim, é, te, estamos tendo um índice muito alto de apreensões de drogas em grande quantidade. Esse ano superou todos os números em, em quantidade de droga apreendida, né, o que demonstra que a traficância está atuando de maneira pesada aqui na região. As investigações comprovam isso e que demanda também uma atuação mais forte, mais presente da polícia, né, da segurança pública como um todo. Um dos alvos da operação de hoje é, era um estabelecimento comercial utilizado por jovens para adquirir a droga, né? Desse grupo que foi é, o alvo da operação. Porém, durante essa semana, esse estabelecimento comercial fechou, até porque um dos líderes dessa, é, desse grupo foi preso há poucos dias atrás com uma grande quantidade de substância entorpecente, comprovando assim que as investigações é, é, estavam no caminho correto. E essa semana o estabelecimento comer é, comercial fechou e que impossibilitou o cumprimento neste local mas é, os alvos, né, os seus proprietários foram é, localizados em suas residências. A Operação Marafina envolveu 70 policiais com ações em Cascavel, Nova Prata, Francisco Beltrão e Pato Branco.